I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand? Hora de Cláudia Martinez aqui no programa. E, gente, eu vou abrindo a matéria mostrando esse sapato que eu sou perdidamente apaixonada. É com ele que eu faço a abertura do programa. E vocês sempre perguntam, não tem um dia que o programa vá ao ar que vocês não me perguntam daquele sapato da entrada, ó. Cláudia Martinez, lindo, super confortável. Não, e olhem essa bolsinha para fechar com ele, em pirarucu, senão é maravilhosa. Eu separei algumas peças para mostrar para vocês que eu me identifico, que eu amo e que eu tenho certeza que vocês vão amar. Bom, olhem o que é este coturno aqui. Ele é todo tratorado, é uma bota na realidade, não é? Mas ela é toda tratorada, com super conforto. Então tem uma mistura aqui, ó, de pelica com piton e elástico e um salto que é puro conforto, não é? Antiderrapante, perfeita agora para os finais de semana frios que a gente vai para a serra. E eu peguei duas bolsinhas que eu acho que fecham super bem com ele. Olhem essa aqui, pra gente usar em viagem ela é perfeita porque tu pode atravessá-la e tu não sente a bolsa, que fica com as mãos livres e carrega o necessário. E olhem esta carteira aqui, que chique, gente. Se ela não é maravilhosa. Bom, vibe dos verdes, porque eu acho que hoje eu escolhi muita coisa verde. Eu escolhi esta bolsa aqui, que é toda pintada artesanalmente. Olhem como ela é linda. Essa aqui também é uma que dá pra usar atravessada. Dá pra usar ela só no ombro. E olhem a bota que eu elegi pra ela, se não é linda. Olhem o que é de linda essa bota. As botas da Cláudia, elas têm uma característica muito especial, que é o conforto. Não é aquela bota que tu precisa amaciar pra usar. No primeiro dia que tu usa, ela já é confortável e a gente se sente assim como se tivesse de chinelo. Elas são muito confortáveis mesmo. Bom, falando em conforto, separei esta mule aqui com esse saltinho. Não, olhem o que é o luxo dela com essa fivela nesse piton natural, gente. Chiquérrima, não é? E as mules, a gente sabe que elas vieram para ficar. Elas ganharam o coração das mulheres pelo conforto, por elas serem chiques, por dar aquele visual assim bem cool. E falando em mule, esse mule tênis é um que eu posso falar muito bem dele, porque eu tenho preto e branco. E ele, além de ser super estiloso, ele é um conforto puro. Porque ele tem o conforto da mule e traz também o conforto de um tênis. Então, ele é maravilhoso. Bom, aquelas mulheres que gostam de uma linha mais Chanel, eu separei este aqui com esse bico quadrado, esse salto bloco, que eu achei a cor dele interessantíssima. Esse tom de verde aqui, eu acho que ele tá super chique, ele vai super bem com preto, ele vai super bem com cinza, com bege. Eu adoro verde com azul marinho também. Então dá pra fazer muitas combinações com ele e tirar aquela nossa produção do óbvio. E para finalizar, nós vamos finalizando com esse luxinho aqui, todo em piton, com essa biqueira preta. E olhem a bolsinha de pirarucu, se não é um charme. Isso aqui é só uma mostrinha, gente, do que a Cláudia Martinez tem. A Cláudia Martinez, que fica aqui na Tomás Gonzaga, que é uma rua, que é uma travessa da Nilo Peçanha. Então, quando a gente vem vindo do Iguatemi, tem uma galeria bem em frente à Anchieta, e essa rua dá em frente ao Unicinos. Então, é muito fácil de achar. Tem estacionamento, tem peças lindas e, principalmente, todas essas peças lindas, a gente paga um valor muito justo. Porque a gente vê, assim, aberrações em termos de preço quando se fala em peles exóticas, mas a Cláudia, ela tem muitos anos de experiência, tem um trabalho primoroso, ó. Essas peças são todas feitas à mão e valores extremamente justos. Isso, como eu disse, é só uma mostrinha, porque tem uma loja inteira para vocês conhecerem. E a gente espera vocês aqui.